A Assembleia Legislativa realiza na próxima sexta-feira, dia 15 de outubro, sessão solene em homenagem aos 60 anos da Rede Feminina de Combate ao Câncer em Santa Catarina. Proposta pelo presidente da Casa, deputado Mauro de Nadal, a solenidade será realizada em Cunha Porã, no extremo oeste do estado, no Esporte Clube Independente, a partir das 19 horas. A Rede Feminina de Combate ao Câncer de Santa Catarina está presente em 67 municípios, atendendo mulheres de forma voluntária, atuando principalmente na prevenção do câncer de mama, com encaminhamento para mamografia e colo uterino, com coleta de exame preventivo de Papa Nicolau. A rede também realiza palestras e ações educativas sobre prevenção e diagnóstico precoce do câncer.